E aí galera, tudo beleza? Já sabe o que vai fazer sábado à noite? Não? Estou aqui para fazer um convite muito bacana para você que gosta de curtir moda, gente bonita e estilo conceito, hein? Sábado, dia 14 de novembro, no Cerimonial Travessias, será a quarta edição do Guandu Moda Show. Vai bombar, vai tombar, tá? Bora pra lá? Então você pode estar adquirindo seu ingresso a partir de R$20 através dessa pessoa que você está vendo o vídeo, tá? Não para por aí. A partir das 23 horas você irá curtir um top DJ da balada, na minha opinião, um dos melhores da balada top eletrônica. Curte aí! Então tá combinado? Sábado, dia 14 de novembro, quarta edição do Guandu Moda Show. Um abraço.